Sentido! Descansa! Que você quer ser? Caçador! Que você quer ser? Caçador! Caçador do quê? Lenda! Você se... veste a farda? Visto! Cinco flexão! Cinco, vamos! Um, dois, três, quatro, cinco! Eu falei dez! Eu falei dez! Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. O que você quer ser? Caçador! Beleza, seja... Filha da mãe, aguentou, cara. Seja bem-vindo. Deu seis tipos de infarto nele. Seja bem-vindo a mais um vídeo. É o seguinte, mano. O Boto e a turma dele veio aqui pra Londrina. Eu ofereci uma vaga de emprego para o Boto. Vixe! E ele, o sonho do Boto é ser um caçador de lenda, é isso? É verdade, mano, dele pequenininho. Sério? Dele pequeno, eu já vi teus vídeos. Dele pequeno, assisti teus vídeos. Dele com cara desse tamanho de porque se eu virar um bandindinho. Dentro daquele tempo eu já assistia. E, mano, o Boto já tem uma coisa muito importante, que tem membros aqui que não tem, né? Que é a árvore, mano. Olha aqui. Ele tem a... Ó, o Renan. Ó, eu tenho. Cadê e o aí? Cadê, cadê os dois? E aí? Eu tenho medo de fazer tatuagem. Ah, é, né? Boa demais, né? Nossa, e Boto, você veio direto de Santa Catarina em busca desse emprego. Verdade. Só que, mano, não é o caçador de lenda pra entrar não é fácil. Tem que ver se vai caber na caminhoneta primeiro. Ah, esse boquinho é um bocudo mesmo, né, cara? Seguinte, mano. A gente montou um baita circuito aqui, mas como o caçador de lenda não é só tiro, porrada e bomba, vou fazer o circuito, depois eu tenho cinco perguntas pra você. Vamos fazer essas perguntas antes? Vamos medir pelas perguntas? É, vai pela pergunta, depois nós vemos o físico. Então, eu separei aqui... Eu separei aqui, galera, cinco tipos de perguntas sobre o caçador de lenda. E se ele quer ser um caçador de lenda mesmo, ele vai ter que adivinhar. Primeira pergunta. Na lenda do Poço que Grita, quem que ficou preso dentro do poço? Nossa, fácil. Essa é fácil. Era duas, né? Não, eu não lembro direito. Eu tenho um problema de amnésia, cara. Acho que era o Renan, mano. Não, não, na lenda. Na lenda? A lenda mesmo. A lenda do Poço que Grita. Teve uma pessoa que morreu dentro do poço. Certo. Qual que é a pessoa que morreu lá dentro? Ai, ai, ai. Eu que sou um caçador, posso responder? Pode. Você quer desistir? Não, não vou desistir. Não, então fala. Eu não quero falar também. Não sabe falar? É, não sei. Ah, foi o filho do pessoal da fazenda. Não, isso é um teste pra ele, pra ver se ele é bom. Não. Pede pra sair. Já. De 5, uma você já perdeu. Aí, mas beleza. Na lenda do velho satânico, existe uma segunda partição da lenda. Uma continuação. Qual continuação é essa? Aí eu gosto mais dos teus vlogs. Você não quer ser caçador de lenda? Não, é, mas é porque eu não assim, ó. Eu gosto mais dos vlogs, mano. É que os vlogs é mais divertido. Ô, Roma, qual que é a continuação do Velho Satânico? Continuação do Velho Satânico? Nem o Roma sabe, viu? Não, ele sabe. Qual que é? Então qual? Do... Aí, viu? Não, a gente vem aqui dar um branco. Muita lenda, o quê? Não é a árvore, quê? Não. Viu? Okay. Ninguém sabe isso aí! A continuação do Velho você. Satânico. Não é nem achou o túmulo, como é que não vai saber? A continuação do Velho Satânico? Então. O túmulo, é... mano. Ninguém sabe. Tá vendo? Ninguém é sabe. É o túmulo, mano. É o túmulo, eu falei. Então, por isso que eu falei. Eu achei que depois nossa, do túmulo. Nossa, não procura esse túmulo aí. Que ah, não, essa aí não valeu, porque ninguém quase sabia. Não, mas é ruim. A continuação do Velho Satânico é o túmulo. É, eu achei que o túmulo já era o Velho Satânico. Já é, mas é a continuação. Não, eu também achei. Tá, eu vou encerrar essa pra sua sorte. A música Caçador de Lendas, ela se baseia em que cena, assim, do Caçador de Lendas? Em que, como é a história da música em si? Se baseia no quê? O Caçador de Lendas. Não, se baseia no quê? Qual que é a história falada na música? Tô saindo de casa. Não, deixa eu lembrar, tem que lembrar. Ah. É. Estou saindo. Não, vai, filho, vai. Se baseia no quê? Se baseia no quê? É. Ah, mas daí se eles não saberem, eles vão ficar sabendo por mim. Não, eles sabem. Eles então pergunta pra ver se sabe. Se baseia no quê? Não, por que você... Cadê, viu? Ninguém sabe, daí eu vou falar. Se baseia no quê? É baseado na amizade, na união. Claro, foi o que eu falei. Tá todo mundo junto e misturado, forte. Se baseia no quê, Bruno? Se baseia na... Como os caçadores de lendas se preparam pra ir pra uma lenda. É isso aí, no início. Isso. E o que eu falei no começo? Estou saindo. Preparando. Não, o cara saiu, tá preparado já mesmo. Beleza. Terceira pergunta. Na lenda do coronel, o coronel mata quem? Na história da lenda. Quem que ele mata? Peraí. É que eu fiz o abdominal ali e me deu um negócio.
Quem que ele mata na lenda? Isso, o coronel. O coronel. Porra, eu me lembrar agora, eu não me esqueci. É que a gente fica aqui na vida, um branco. Quem que? O Boquinha. Empregado. Ah, Boquinha, vai, deixa o Boquinha. Ah, viu? Aí, ó, Ah, mano. É, os escravos, né? Viu? E aí não é empregado, viu? Ninguém sabe. Ninguém sabe. Não. Quarta pergunta, né? Qual que é a casa mais assombrada de todas as lendas que a gente já foi? A casa mais assombrada que vocês já foram. É. É o velho satânico, eu acho. Caramba, eu vi daqui, mano. O quê? Não? Ele fez soprou. Assim, pelo amor de Deus, eu quero ser caçador, tio daí. Quem soprou? Quem soprou? Mentira, não. Mas eu na verdade, sei. Qualquer um ia acertar, porque essa é bem particular. Eu joguei o teu jogo. Ô Bruno, vem aqui. Você que era chefe dele antes, não dá pra contratar assim, não? Ah, mano. Ele veio atrás do cara. Ele demora um pouco. Não, mas dá ele pra... é bom. Cara, é bom. Ele não sabe nada dos caçadores de lenda. Tu não estudou? Matemática não é o forte, tá? O meu negócio é português. Eu vim perguntar, você vai acertar o pergunta, se vocês não souberem isso, pelo amor de Deus, qual é a arma que eu tenho que eu sou proibido de usar nos caçadores de lenda? Não vale soprar. Qual que é a arma que eu sou proibido de... Para de olhar pro Boquinha. Não tô olhando pra parede. Qual que é a arma proibida de usar? Eu não vou falar. Mano, essa é só quem assiste caçador de lenda. Lembrando que você de casa pode estar comentando aí nos comentários também. É, então, vamos fazer assim, ó. Eu vou... Porque eu tenho que pegar um fônico agora. Vamos fazer a prova, daí no final eu respondo essa. Que é não, pode responder agora. Ai, meu Deus. Mas tá fácil, Boto. É muito fácil. A arma que ele é proibido. Aquela que tem gatilho. É a Humble. Não. Não você é. Sabe? Aquela que tem um gatilho, um cano, não. Um pau. Não. Vou deixar um pouquinho. Porque qual arma eu sou proibido de usar no caçador de lenda? Katana. Eu ia falar. Katana. Eu ia falar. Katana. Katana tem gatilho. Nego, de mas... 5 perguntas você errou todas. Mas também, os caras, é tudo mais burro que eu assopro errado, daí eu me lasco. Eu vou na deles. Eu ia falar tudo que você falou, eu sabia. Só que daí eu vou na deles e sentei. Agora boca. A gente vai fazer um teste físico. Vem aqui. Física é comigo, meu forte. Mano. Ó, vou te dar uma dica. Ó, a katana é proibida, mas tava no creep. Pra você se sair bem, um caçador de lendas sair bem, ele tem que prestar muita atenção. Então, o teste vai começar aqui. Presta atenção, Boto. Pode deixar. Você vai vir e vai atirar em todas. Mantenha uma distância boa. Quanto mais longe você for, mais pontos você ganha comigo. Porque eu vou ver que você é bom de mira. Se você chegar perto, pra mim já não serve. Vai vir aqui, vai estourar as duas. E aqui você vai ter que pular. Mano. Ah, não vai pular isso aí, não. Tem que pular, caçador, mano, caçador de lenda. Caçador pula. Ó. Fechou. Pulando aqui, ele vai ter que vir, matar ali. Galera, vai ter que agachar aqui embaixo, passar por baixo. Tá prestando atenção, né? Sim, tô prestando atenção. Passar por baixo. E aqui em cima, você vai ter que deixar a arma no chão. E aqui em cima existe um boné raro branco. Você vai ter que subir na escada, pegar o boné raro branco. Você quer que essa escada aguenta? Aguenta. Será? O Renan também não ia poder subir o nariz dele e enganchar ali no degrau. Enfim, aí ele vai ter que atar aqui. E daqui da escada, vai ter que atirar aquelas três, deixar a arma. Certo. E você vai ter que mergulhar. Não. E naquela maleta que está lá embaixo, existe um grande prêmio. Tem um problema. Ah. Eu só trouxe essa bermuda, mano. Eu vou molhar ela. Não, deixa usa a minha, usa a minha depois. Eu empresto pra você. É, esse é o único problema. Tem um em cada perna. Pode deixar comigo, deixa comigo. Você quer ir com a 12 ou com essa arma aqui? Não, eu quero com essa arma. Com essa aqui? É. Então vamos preparar agora. O que você acha, Bruno? Como que ele vai se sair, mano? Cara, de atirar ele é bom. É. Se vocês vão surpreender. Agora nadar... Se ele pular ali... Não, é que eu não sei se ele vai conseguir mergulhar, ninguém, cara. Deixa comigo. A água é meu forte. É, eu quero saber se é um bom caçador. Mas isso o cara não é bom de estudo e tal, mas ele é bom em prática. Sim. Mas assim, isso não... Galera, se ele passar nesse teste, isso não garante que ele entrar pra caçador. Existem vários outros testes. Em uma lenda comigo, ele fazer a minha segurança em outra. Vários outros testes. Esse é o primeiro. Esse aqui eu vou te avaliar juntamente com meus amigos. Eu acho que já mandou muito mal. Acho que até os inscritos sabiam responder, vocês não. Mas eu tava fazendo um teste com eles pra ver se eles não, sabem. Os inscritos sabiam. Se eu falar, aí eles vão saber. Sou bom. Beleza. Pega os óculos de segurança, porque a gente agora vai usar Airsoft. E agora o Boto vai fazer um mega teste. Ô, Jorge. Oi. Qual que é a chance do Boto passar nesse teste dos caçadores? Você viu que é um teste pesado. É pesado, cara. Eu acho difícil, tá? É? Ele não passou nas perguntas, né? Não. Então, errou todas? Todas, cinco. Cara, ele nem estudou antes. Não, né? Mano, o cara tem... Ó, o cara, ele veio lá de Santa Catarina. Ele tinha uma oportunidade na vida... E ele falhou, tá ligado? E eu acho que ele devia ter estudado. Mano, vinha no carro estudando, vendo as lendas. Você não assiste? É, eu assisto, mas eu dei um branco. Eu falei que quase me matou ali. Eu tinha 10 minutos de fôlego, já perdi os 10 minutos. Enfim, vamos começar, mano. Então vai, Boto, vamos usar a iniciativa. Tem tempo? Mano, eu tenho tempo, vou cronometrar. Mas eu acho que não vou nem focar tanto no tempo. Eu quero realmente ver como tá saindo, tá ligado? Vai ter torcida?
Mano, vai ter torcida, vocês podem torcer. É, pode torcer pro outro. Ah, beleza. É que eu preciso torcer que se ele não for aprovado, mais ele vai longe voltar. Você for, pode ser. Quanto mais longe você for, mano, quanto mais longe você for, mais moral você ganha. E eu não gosto de quem joga no full. Eu acho que o cara que joga na semi pra mim... É mais pró. É mais pró. Então vai. Um, dois, três, início! Beleza, botão! Tem mais um! Porra, acabou a bolinha! Ó! Oh. Vai no dente, mano, no dente! Carrega, você vai ter que pular! Carrega, Boto! Carrega, Boto! Vai, Boto! Você é ruim pra caralho de tiro, mano! Ei, mas essa arma aqui que tá desregulada? Meu, eu tô parecendo um Roma lá no jogo! Uau, já 40 segundos ali! Olha aí! Vira, caralho! Vira! Meu Deus, é muito ruim, viado! Vai! Pode dar ele! Passa por vai, baixo! Boto, vai, Boto! Baixo, embaixo! Por baixo! Por baixo, mano! Ah, por baixo, Boto! Nossa, quebrou tudo! O prêmio! O prêmio! Deixa a arma no chão! O prêmio, Boto! Ah, esse cara vai... Ai, meu Deus, que legal! Tem mais cara lá! Já te escondeu na cabeça! Vai, Boto! Nossa, caiu! É muito ruim! Ó! Oh, mergulha! A maleta! Engoli água, tá com fome! A maleta, viado! O colete não deixa eu ir! Vai, Boto! Vai, Boto! Nossa, ouvi! Só a maleta, meu filho! Calma, querido! Escuta! O Boto tá querendo ir, o colete não deixa ir! O colete deixa, vai! Não deixa! Vai logo! Vamos, Boto! Se ele for reprovado, ele vai voltar! Não, não! Vai, Boto! Esquece de lugar dele, né? Tem que mergulhar! Mergulha! Olha lá, viado! Nossa! Arma na viado! Vai, quando subir na piscina eu vou parar o tempo. Já faz 2 minutos, Boto. Putz, Boto. Não, Boto, tem que subir normal. Tem que subir normal, Boto. Aqui, ó. Na borda? É. Não consigo. Só subir aqui. Ó, oh, é caçador, mano. Tá na escada aí, ó. Não vai? Ô, louco, Boto. Caçador, não é lenda, mano. Me ajuda alguém, fiquei preso. Lenda do... Não consigo. Tô sabendo. Vou ajudar meu amigo, né, cara? Pô, vamos, Boto. Pô, cara, tu vai ser reprovado. Ah, meu sal escada. Tá de fogo, tem um pau. Parou. 3 minutos, mano. Olha lá. Tadinho, tá cansado, mano. Tadinho. Tá mijando? Não. Mano. Você ganhou um super prêmio lá, mano. Véi. Ei, faço por isso sempre? Sempre, mano. Mano, não é fácil, velho. Parece que é fácil, né? Não é fácil. Não é fácil mesmo, tô falando sério. Esse é o primeiro teste, mano. Tu tá doido. É o primeiro. Mano, achei que você era bom de mira, mano. Você me deu esse... Aquela arma tá algum problema. Ah, não, mentira. Tava. Eu acho que era o Chiu que arrumou ela. Só caixa, por favor. Que foi, Bruno? Ah, mano. Olha o peso que dá, mas que não. Imagina, sei. Ele ganhou um grande prêmio. Vamos botar aqui? Prêmio, vai. Do outro lado, não? Parabéns, Boto. Você ganhou... Minha arma do caçador? Uma moto. A moto? Ganhou a moto! Mano, ei, o que importa é competir. Botaram uma pedra na pescoça. Porra, cara. Olha aqui. Botaram uma pedra. Eu não consegui erguer, viado. Caralho, produção. Ei. Ô, produção. O Bruno não quer que eu fique aí. Não, mano, mas assim, rapaz, é certo. Parabéns pros moleques aí, velho. É complicado. Não é fácil, mano. E aí, vamos pôr umas notas aqui? É, Roma. Uma nota 7. Nota 7. Foi bem ainda essa nota, viu? Não, foi bem. Bem mal. Renan, sincero. Acho que empenho, vou colocar um 6 ou 7. Performance, 3. Os tiros ali foi bem ruim. Mergulho, 0. Mergulho, quando não consigo mergulhar. Na hora que eu vim, não tem água, Rê. Mas a média, vou colocar 5. Acho que tá na Bruno, meia, não. Meia, meia, meia. Bruno, seja honesto comigo. Decepcionado, Estou. A gente treinou tanto, a gente fez tantos exercícios, cara.
Chegou mano. Aqui, errou tudo, ele não acertou um tiro, mano. Mano, você errou 40 tiros em uma bexiga, eu contei, mano. Mas é que batia, não estourava. Ô, louco, Boto, para disso, que eu encho tudo de novo. Sério, mano? Eu, se eu fazer o Brunão fazer esse teste... Ah, ele tá de óculos? Jorge. Boquinha. Ô, tô decepcionado, cara. Sério. Decepcionado? Decepcionado. Cara, lá em Santa Catarina ele não erra um tiro, cara. Boquinha. É nervosismo, mano. Nota. Pelo show ou pelo evento que você fez aí? Caçador. Assim, você tem que pensar, quando ele tá no caçador, nós precisa de um cara que né? Cara, a gente não pode, não sobra tempo pra dar risada. Cara, posso dar, tipo, só a minha opinião? Ah. Pensa o seguinte, se ele for um caçador e acontecer alguma coisa errada, ele vai ser o cara que vai ficar pra trás. É, ele pode ser a nossa isca. Ele vai ser a isca. Tá aí, aprovado. Olha, amigos, gente boa, caramba, querendo botar eu no fogo. Eu que sou evangélico, não gosto dessas coisas. Emenda não é comigo, começa a orar. Mas é o seguinte, cara. Bruno, é difícil, mano. Eu tenho 141 quilos, velho. Galera, vamos fazer assim? Cada perna. Ó, eu vou fazer o seguinte. Vocês inscritos decidem se ele parte pra etapa 2 ou não. Vocês decidem. Eu acho. Pode demorar, porque a gente tá com uma planilha de vídeos bem grande. Então, assim, sinceramente, eu vou falar assim. Que nem o Renan falou? De empenho. De empenho, eu dou até 10. Porque, mano, você veio de Santa Catarina, né? Sem dormir. Amigos, seus amigos vieram aqui atrás de você, querem ver você vencer. Mas eu acho que de habilidade ali foi um 3, mano. Não, mas eu acho que a arma me prejudicou. Mano. E a água da piscina também. Se não tivesse água, eu tinha ido muito bem, sabia? Supor que tivesse arco e flecha, ia ser mais rápido, mano. Não, mas a arma tá meio zoada. É porque eu ia no red dot dela. E daí. Mas tava desligada, falou. Ah, você não me avisaram? Eu avisei. Ah, mas você não viu que não tava aceso? Não, mano, é difícil, cara. É difícil mesmo. Eu não treinei nada. O Bruno tá mentindo. Não treinei, tá? É complicado fazer o que vocês fazem aí, mano. Mano, vocês estão no dia a dia, tá ligado? Esse foi o meu primeiro. Então, se os caras me derem mais uma oportunidade aí, mano, eu vou mostrar o desempenho, vou começar a treinar. Assim, galera, na verdade, eu não tá nem contratando um caçador. Eu posso dar uma opinião de inscrito? Ah. Eu sou inscrito do canal, daria uma oportunidade. Colocaria assim no comentário. Etapa 2? É, sim. Etapa 2. Não tá contratando, mas abriu uma exceção zona, tá ligado? Pra ver. Mas daí eu falo. Mas quem tava na fila era o Brunão. Brunão, queria uma oportunidade de caçador de lenda. E. O teste físico, você e ele, falar pra vocês ficarem longe, hein? Ah, é? Então vamos medir força aí. Demorou pra você, mano. Ah, então vamos, meu irmão. Ah, cara, o bagulho comigo aqui é. Você conhece o The Rock brasileiro? Você conhece o. Para, ó, não derruba meu prêmio, cara. Ei, é o seguinte. Tira a camiseta pra ele, Brunão. Ai, ai, ai. Nossa. Esse vídeo vai pra outro tipo de plataforma. Tá, pô, mano. Eu tenho um gomo só, mas é o seguinte, cara. Aqui é pau no cabrito. Vixe, agora, mano, quem derrubar o outro na piscina, vai, hein, vai, mano? Vai, derrubar o outro na piscina. Nossa. Ali na ponta ali, hein? Essa batata doce que você tá comendo tá fazendo resultado. Será que tem bolso? Nossa. Meu Deus. Vai se machucar, hein? Nossa, começou. PS2 se pipota, mano. Começou. Tá porra, viado. Tá porra. Vai, moto. Nossa. Vai, moto. Nossa. Vai, moto. Vai, é quem cansar primeiro. Ergue ele, moto. Caralho. Vai! Vai, moto! Derruba os dois juntos! Olha, mano! O Brunão briga bem, mano! O Brunão briga bem, mano! O Brunão quer dar um mata ali! Vai, moto! Não tem nem pescoço! Vai! Ah, ó, vem os dois aqui pra ponta de novo. Enfim, mano, acho que empatou aqui, hein? É. Tá bom. Viu como é que ele comia a batata doce no adianta? Ninguém conseguiu derrubar ninguém. É, foi. Machucou, cara. O Bruno vai dar um mata-leão aqui, gente. Não tem pessoa. Enfim, mano, ó, então se troquem, se arrumem. Enfim, eu vou pensar nisso. O Boto, achei que você ia galera, cara, sinceramente, de performance, o Boto, momento. Vocês vão destruir tudo o cenário aqui. Mas assim, sei não, hein, mano. Vocês inscritos aí, vocês vão falar se tem que ter a segunda ou se, mano, não vai entrar pro caçador, vai ter que esperar um pouquinho mais, vai ter que treinar mais. Vocês vão falar, tá ligado? Não tô meio decepcionado, tá ligado? Mas eu acho que é vocês que mandam, né? Tá mais que certo o negócio, acho que o público tem que pensar aí. Que o desempenho foi fraco, né? Fica até perigoso pra ele em alguma lenda, mano. Fica ou não fica? Perigoso até pra ele. Pra nós, imagina se ele... Sei lá. Cai num buraco. Vai de cabeça e fica desmaiado. Como é que ele vai arrastar ele? Imagina se ele atola. Não, se ele pode chamar o... E aí, Bruno, o que você fala?
Cara, eu acho que ele é mais, cara. Ele canta bem, na próxima podia ter um negócio. De canto? Mas o que vai usar canto no caçador? Ah, pra fazer um novo clipe, né? Uma nova música. Então é isso, galera. Vou deixar o link se você gostou. Deixa o like. Tamo junto, né? Nós e fui.